já desenvolvido nessa área assim meio que tecnológica, científica, histórica, aqui no CEF 13, gostei muito. Essa aqui eu nunca vi, esse tipo de movimento, meio esse tipo de situação aqui do cachorro, algo inédito aqui no CEF 13. Aos professores, meus parabéns, ficou muito bacana, eu sei que tem vários envolvidos.